Meus irmãos, vamos todos viver em paz juntos. Vamos viver como Deus planejou. Vamos conversar e botar nossas diferenças de lado para sempre. Igor, eu te amo como um filho. E você, Ivar, como um irmão. Não acredite nele. Com certeza. Ele não acredita no amor. É uma piada. Ele está mentindo. Em nome de Deus. Pelo amor de Deus. Por tudo que é sagrado. Vamos viver em paz e amor. Por favor. Meus irmãos. Deus vê nossos corações. Vamos nos amar. É só o que eu peço. Ó, meu irmão em Cristo, é só o que eu peço. Nada mais. Pegue esse arco e flecha. Somente e mate o seu tio. Deus, não seja mais um aleijado. Que perdoemos. Eu não sei. Por favor. Talvez a maneira dele, ele me ame. Se não o matarmos, você nunca será livre. Eu te amo, você sabe disso. Que Deus nos ensinou. Deixe-me ajudá-lo. Eu me ofereço por vocês. Não, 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 espere. Deixa que eu mato. Eu vou matá-lo. Não, Igor! Você não! Não! Eu sinto muito. Eles não sabem o que fazem.